Blackjack, agora com sistema de abrir caixa, Crash Game, Blackjack, Roleta, Goal Game e Coin Flip, onde você pode desafiar seus amigos. Aposte também nos Sport Beach, jogos de futebol, LOLzinho, CS e muito mais, link na descrição. Tá pensando em dar aquela boostada e rushar uns levels nas runs que viu aqui no canal? Então vem com o nosso parceiro Rei dos Coins, compre com o melhor preço, segurança e agilidade do mercado. Basta acessar o nosso link na descrição.